Remo volta, hein? Com o Vartulho. Chegou o Remo ainda outra vez. Com o Valdomiro, pro Vartulho, pro Ferretti. Olha o perigo, cruzamento na área, a cabeçada e o gol! Gol! Alegria, alegria, torcida azulina! Fim de repar! Um para o Paysandu, balão, um para o Remo, Jean. Parecia que a nossa equipe já estava vencida. Torcida deles comemoravam muito, mas felizmente na hora certa o gol saiu e conseguimos aí um empate com um gostinho de vitória. Valdomiro se esforçou para dominar a bola. Valeu a pena, porque segundo o árbitro do Paraná, Éder Roberto Lopes, Valdemir fez pênalti. Jean cobrou e aumentou para 3 a 0. Valderi vai encarar agora ali o Sanda ainda. O Valderi entrou na área, tem a marcação de 2, ele tenta a finta, rolou para trás, chegou ali, Jean, gol! Marcelo Augusto. É o Marcelo Augusto que entrou ali para garantir, né? Não garantiu nada. Olha aí a chegada do Jean, bateu para gol. Gol! Alegria! Alegria! Torcida azulina! Jean! Tudo o que a sua grande torcida espera essa noite aqui no Mangueirão. Olha aí, o Jean levantou na área, a bola passou. Gol! Alegria, alegria, torcida azulina. Faça festa, torcedor azulino. Jean! Mangueirão, Rodrigo rola para Jean fazer o gol do jogo. Remo 1, Paysandu 0. Rodrigo rola para Jean fazer o gol do jogo. Remo 1, Paysandu 0. Olha o escanteio cobrado no tumulto. Gilberto saiu de boneca. Volta o Paysandu na pressão agora. Remo vai tentar dar o contra-ataque agora com o Rômulo, hein? Botou na frente o Rômulo, vai meter para o Jean, olha aí, com facilidade, recebeu o Jean, vai demorar, preparou, bateu para a gol, ela saiu prensada, vai para a rede, gol! Alegria, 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 torcida azulina! Jean, olha aí, com facilidade, recebeu o Jean, vai demorar, preparou, bateu para a bola, saiu prensada, vai para a rede, gol! Alegria, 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 torcida azulina! O Belém tenta a jogada pela direita, avança pela linha de fundo e é derrubado. Jean cobra com tranquilidade e faz o segundo gol do Remo. Jean cobra com tranquilidade e faz o segundo gol do Remo. E vocês se lembram do Jean que entrou no início do segundo tempo? Pois é, no último jogo lá em Marabá, no primeiro toque que ele deu na bola, iniciou o gol de empate do Remo. Dessa vez parece que ele emprestou aqueles superpoderes do Landu e se transformou também no homem invisível. Pelo menos ninguém do Águia viu ele na área para fazer o gol de virada do Remo. João Galvão ficou imóvel e Jean saiu comemorando com todo mundo.